Galerinha, seja bem-vindo ao carro que a gente tá fazendo aí, né? O carro de Fórmula 1. Eu tô fazendo ele toda a mão. Pra quem acompanha desde o começo aí, sabe que nós estamos fazendo ele toda a mão aqui, galerinha. E eu tô lixando. Aí pra vocês verem, galerinha. Aí pra vocês verem o vídeo aí. Eu lixando esse carro. Aí pra vocês verem como é que dá trabalho. Lixando, fazendo uns acabamentinhos aí, galerinha. Porque eu preciso pintar ele logo, galerinha. Então eu tô lixando bastante ele, catando com as lixas mais grossas, porque eu vou fazer uma pintura nele. Vou fazer aliás, eu vou dar um prime de novo, galerinha, pra catar bem o resto de risco da lixa, né, galerinha. Vou catar com prime de novo, galerinha. Porque o prime, várias camadas, ele vai tampando mais os riscos, né, galerinha. Então já ajuda, né? Eu vou dar mais um prime nele e pra gente fazer a pintura. Aí eu lixo ele com um lixo 400, galerinha, em short tinta. Aí vai ser a tinta mesmo, e seja o que Deus quiser, ou seja o que Deus quiser, o que ficou, fazer o que, né, galerinha. No futuro a gente vai catando devagarzinho, né, depois de pintura, depois da pintura. Eu quero sair com esse carro logo, galerinha. Eu quero sair com esse carro logo. Já ficou assim demorado, né? Vocês veem aí, ó. Nem sei quantos anos que eu já tô mexendo com esse carro aí. Vocês acompanhando, dando like, curtindo o vídeo aí, a gente fazendo aí. Mas dá trabalho, galerinha. Dá trabalho. Porque quem quiser fazer um carro desse aí, ó, é sensacional você ter um carro desse, galerinha. Nossa, o povo chega aí, vê o carro aí, mas falar pra vocês, dá trabalho mesmo. Ainda mais eu que fui na contramão, né? O certo era fazer, cortar esse carro aqui, ó, tudo em isopor, na máquina CNC, né, que fala. Aí a máquina vem, corta o carro inteiro, faz o desenho no computador, né, do carro certinho. Aí o carro fica perfeito, fica igual, idêntico o original, né, que é tudo no computador. Aí corta tudo em isopor, faz tudo, galerinha, no isopor. Aí você joga uma camada, você isola o isopor primeiro, né, pra ele não ter contato com a fibra, que é o carro resina. Aí você isola ele tudo, aí vem com a camada de fibra de vidro, passa nele inteiro, galerinha. Desmolda, tira aquele isopor de baixo, né? Aí vai ficar aquela forma de fibra de vidro, né, galerinha? Aí por dentro você vai resinar de novo para tirar o carro de dentro daquela forma de fibra de vidro que você fez, entendeu? Então o processo, aí pra você ver, vocês têm que fazer primeiro o molde com isopor, depois faz a forma com fibra de vidro, para depois dela você tirar o carro de dentro. Então ia ficar um absurdo, né, galerinha? Um absurdo pra você fazer um projeto desse aí. Então eu fui na contramão, que nem eu tô falando pra vocês. Eu fiz a estrutura de ferro, olhando foto, tendo algumas medidas, né, galerinha, que eu peguei as medidas na internet mesmo aí desse carro, e não tô seguindo elas corretamente. Eu fui meio que, como é que fala, fui deixando o meu jeito, né, galerinha, fui deixando o meu jeito, fui deixando de acordo com o meu jeito. Aí eu fiz a parte de ferragem, né, eu falei pra vocês, cobri, revesti com papelão. E depois eu fiz fibra de vidro por cima, aí ficou bem ondulada a fibra de vidro, galerinha. Aí nós estamos tirando na massa, tá? Do jeito que esse carro tá aqui agora, liso, do jeito que tá, galerinha, se eu quiser jogar uma fibra de vidro por cima dele e tirar, eu já tenho uma forma. Aí eu posso fazer outra, aí eu tiro aquela fibra de vidro e por dentro eu vou colocar... aí eu vou ter que ter desmoldante, aquelas coisas tudo, para me resinar por dentro e tirar outro carro por dentro. Aí dá, né, galerinha? Mas não fica as medidas original, né? Medida original mesmo, pra ficar perfeito mesmo, é só no computador. Eu falo pra vocês porque isso aqui é difícil pra caramba fazer, galerinha. Então vocês viram aí eu lixando, lixei bastante, galerinha. Próximo vídeo agora, nós vamos... Eu vou só dar uma catadinha com... Vamos ver, né, galerinha? Dá um pouco passar do tempo, mas... Vou dar uma catadinha aí de... Com a lixa mais fina, a lixa mais fina aí, já vou jogar o prime nele, tá? Então aguardo o próximo vídeo aí, vamos ver o que, que vai acontecer aí, galera. Que eu tenho que lixar bastante. Eu tenho que lixar bastante. Essa parte
Onde que eu lixei a última vez, galerinha, eu deixei com a água suja de massa, aí grudou no carro de novo, ficou, tá preso ali de novo, ali tá grudado, então eu vou ter que lixar mesmo. Mas de boa, né, galerinha, de boa, a gente consegue. Se eu cheguei até aqui, olha pra vocês verem como é que ele tá, daqui um pouco nós conseguimos fazer a pintura dele, né? Então, galerinha, esse é o nosso vídeo de hoje. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com os amigos aí. Vocês inscrevendo, vocês ativam o sininho, galerinha. Primeiro sininho vocês ativam, vocês vão receber vídeo aí desse carro que eu tô fazendo aí, tá ok, galerinha? Siga lá no Instagram, tá aí o Instagram aí na descrição do vídeo aí. Fique com Deus todo mundo, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.